Oi, gente. Oi, gente, tudo bem? A gente vai hoje na apresentação Um concerto num concerto de sinos. de sinos da professora da Stephanie. Ela convidou a gente, ela é católica, né, Ela é pela católica, né? Igreja Católica. E a gente vai mostrar um pouquinho para vocês. Eu já vi um videozinho que ela me mandou, é incrível Essa arte. essa arte, né? Eles tocam músicas só tocando sinos, com vários tipos, Assim. tamanhos de sinos diferentes, assim, muito. Às vezes eles enfiam tipo algum som extra, tipo alguma batida de É. bateria assim, mas é bem dizer só sino, tipos de sinos diferentes, muito, muito legal, é incrível. Eu vou mostrar para vocês. Well, you know that I don't let our friends. No. Yeah.
Cheers! Yeah, so cool. Como que dá conta de todos legal. Eles? Então... Ah, mas tem aqui, ó. As, o dó, entendeu? As... Tem a nota em cada sino, gente. Que incrível. Gente, olha o tamanho da minha mão. Esse aqui são os gigantes. Esse é o maiorzão. Esse é o maior de todos. Esse aqui, como é que se chama? Será o nome? Será que é A? Não sei. Incrível. Gente, a apresentação foi incrível. Foi muito massa. E esse coisa existe só aqui nos Estados Unidos, né? Só existe em dois lugares no mundo. É aqui e na Inglaterra, eu acho, de onde veio. E são bem poucos, né? Ela falou, né? São bem uma arte muito antiga de tocar sinos e fazer música com sinos. E só existe, pelo que ela explicou, só existe nesses dois lugares, né? É muito massa. A gente fica assim, ó, qual que é a pena que a maioria que toca, a grande maioria que toca, todos são idosas, então provavelmente quando ou senhoras, né? Senhorinhas, quando elas partirem, quando elas morrerem, daí acho que morre a arte, né? Se eles não passarem pra frente, vai morrer lá. Mas é muito legal, espero que vocês tenham gostado de conhecer esse concerto. Foi muito show. Yeah, bye.